Kijk, elke keer. Ik maak die Le uchben sikbalo. Kuyeli kelevin. Le wani yoi. Le uktulobo. Kukalantik le takino. Vale so kinkashantik tulakaltushe. Mabecha ha kinkashantik yobi. Ah, minanu bilal. Basti al kukash kubai mak. Ubet kumpel bas naadbil. Wamish balu belal. Okay, ma, tak, so, ma, nati.
Não tem espaço suficiente para isso. Yo polenoco, tú menlelo, utial kilich tal kunaj. O povo dos Andes está aperfeiçoando a arte da tecelagem há milhares de anos. Essa chuspas é um ótimo exemplo, tecida com lã de lhama ou alpaca e tradicionalmente usada para carregar folhas de cacau, ela claramente destaca a habilidade do tecelão. Linda!
Chen Makachi, Bejout Kumbitech. Hachkasan. Essa máscara de jade deveria ser colocada sobre o corpo de um nobre durante o seu funeral. É dito que os artesãos eram capazes de criar uma imagem quase idêntica à de seu usuário. Não tenho espaço suficiente para isso.
Machai Kukin Jukin Bey Kukulkan Ubeji Retikun Kokesikon Jokol Ben Kokesakon Yanu Kokesikon Lemao Kato Gato Kesikamobo Kikele Andial. Impossível. Não posso levar mais nada. Puya Puyintan. Mamalobi. Mas cash malob akshuli petlepi watet. Impossível. Não posso levar mais nada.
Juntul chantul, ma vinte kashi lu mobo, inishetail, yapsak bencilil, ukalmahuba obi, tenemish bikin, kin hokoltela, tak bello, yani willik mau shum pachtik, le kash yabach kinobo. Não tenho espaço suficiente para isso. Não consigo entender bem o dialeto. Utene tinchuka juntul, kaitinguototch, techeno. Injume kuyalike, tumen pinyan, na jove, tuyana lobe, yanu belhai. Hats uts, masa. Thank you.
Pachtal, Uyut Sulhelel. Keshkayak Chak Input. Elek Inkabo Jebel. Jak Chak Ingo. Tin la Kemi speaking. Ingo Jik Wik. נשמע כולה קופת תלוג'יליק, צ'ן טן. ווסה הסתבא. מה? פיסקו לקימנו תוצ'ח עם בקיל? בולצו למשמק אוקסה הולטיקן. תוצ'ח! Um homem morto roubou seus dados. Tem certeza que só não os perdeu? Hum. Hachka sanich hechulakobo. Desculpa, tem razão. Que tal assim? Eu vou prestar muita atenção e se eu vir Pisco, o morto, vou pedir os seus dados de volta. Hachak? Gau que sa holtiken? Não seria a primeira vez que os mortos falam comigo. Chenin wohel juntul pisco. Chain bashal. Inkatka toktitinghel. Akat konolchan ujeh istikyahil tinkashtil ti alintal kunah. Tributos a quem? O kilech konetchakil kukulkan? Bey, kukantikov tanchumuk titulak albashkon tekino. Guako tukultikov mayab kinsaiktiobe. Eu entendo. Nibola lishik, veituno. Chanamanik wabash? Yung silobe utsop et etel. Hashmalo ba hasta yeya hini shetail. Yung wohel yanu me yachtitech. Tsilove utsop et etel. In wohl janum me yachtitech. Hashmalo ba hasta ye yachin ishetail. Mantats timpatik inkesh.
Kavektech balo pialmeyah? Matin hach kaholtikech. Bash kavetik weye, tushta hokesah lebuko? Ela me foi dada, por honorato. Payal tantanech tumele y shahawo. Matin wota imbet letalamilo. Much sasten. Não tem problema, não se preocupe. Bash kupakta lekbeltik tawolal? Malo. Jum tsilobe utsop et etel. Kasep sunakech. Hachelam bashku yuchuk direk katulo. Hashtag tu panilo. Skash, skash, malobak. Minaulak be yukil heshlela. Minaulak be ya. Difícil decifrar. As pessoas se assentaram entre dois rios. Elas não estavam sozinhas. No entanto, esses forasteiros não parecem perigosos. Thank you.
Maleti lejabob lejelo, hach kakas makopyan. Eika shilobe yetel, kuki mesajo. Gel, piste pachi, te comro. Hach bello pachu, maleti witsobo. Bujalak yamasobe helam basku betiko. Alguém desmontou esse velho walkie-talkie. Será que estavam tentando fazer algum tipo de engenharia reversa? Uxutali, Chic. Gubatel guamehem palal. Acho que faz parte de crescer, testar os limites. Eles estão em perigo? Ma, leakananovo sahakunskovo. Vale, tutankemilove kuchinkov yetel tunich leakananovo. Thank you.
Unuratu se aproximou do trono atravessando a multidão. Ela andou ao lado dele, mas não se sentou. Por que continuamos a acreditar nesta mentira? Ela perguntou à multidão. Kukulkan controla esta cidade e eu não sorrirei mais e fingirei que é diferente. Não serei a marionete dele, apenas a acenar e sorria. Os guardas a interromperam rapidamente e a conduziram embora. Depois, eles avançaram com armas em punho para dispersar a multidão. Chueitial, maguyik ujum, lenojcajo, ujajile sanzamal, kujach sutul casil, yetel ujumilo. Mistingualik, yoxalbishu kesel, ukagnalilo. Sanzamal ukato, ulakuyabil, hanal, nok, tagin. Mantatsku, ziboltiko, pashanti ulako. Ukatop kayanak, shantiobi. Peimishbak, kubeita lupatal, yetele yantio. Hach yabello, yan kine kin naitik in putzul. Chen kainchag, jumpel cheme, kashike nichil leal kafjao. Helin betike, vale tulakal in kushtale, weikuchil yane. Min hach malo, kain hetzeg bello. Min unaj in utzul, tukultik lailie. Nip olal ikil awuyiken, beyin wolukesab, yab alil tin tukule. Ishik, akat wa awuui, jumpel tzikbal, jumpel kusikbaltik, inna kachili. Eu adoraria. Tzoka wilik lechenob, jante kajo. Masima, awuhel wa bashtem, tiyanob telo. No, por qué? Juntena ke jan chakton, juntul ishajao. Juntul kolel, hach kuyubi kubanokbal. Tuyalak kapanak. Lechenob helo, tialo yili kuyochel, leken manak, ichil le kajo. Jumpel kine, sholaj yignal jumpel, lecheno kajok, juntul kayi. Hach kushignal leti, ikil yukbal lejao, makbeichal uyilik, uyocheli. Leisha jaguo, tuyotak uchuk le kayo, bale jalkajig. Lup ichil lecheno kasatig. ¿Desapareció? Ichil uyuchul kashane, kashantav yabach, behov ichil lechenovo. Vale, mishbikin kashantav leti, kuyalale, leish ahawo, la eliti yane, tan uyilik, uchukik le cayó. Obrigada, foi uma história e tanto. Thank you.
aldeão alega ter visto uma criatura estranha nas ruas. Ele a seguiu até um beco murado onde ela desapareceu. Cidadã descreve experiência similar na cidade superior. Ela acordou e descobriu alguma coisa tentando abrir uma janela no segundo andar. Quando ela gritou, a criatura caiu na rua e desapareceu. Continuaremos a monitorar. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Canais levam água para as partes áridas da vila e me escoaram para lá. Você é Pisco, o morto? Kupaktala wikim. Taktung anchakmash paktal ilik Pisco. Kimenesh shan ishik? Não. Então você é Pisco, o morto? Pisco. Ukos legium tsilovo. Eu sou Lara. Lara. Humpel hatsutskaba. Lara, hum? Ma kimenesh. Você também não? Uai. Bei, janilin kimesaltim palile. Levetike visa ben witzjete lenu bexajo. Tzoke sabih. Vale. Mas você sobreviveu. Tenin winkilal. Kimenenu tialin laktilov, yetelinetailov. Kinkustal yeteletakunesaku patalteno. Conheci um menino que disse que Pisco roubou os dados dele. Taki? Letikatkak bash, umpel bash al katun tin nahaltak. Majaval janteni. Vale, yetelutzol al tin nahaltik lebakil bulo. Qual é o jogo? Tzikbal nenjetel hotul, toholchintan makob.
Uy, awuy, ujit satilietl, alten bashten chektaki. Beitu no, kinsik tech le bakil bulobo. Eu posso fazer isso. Olá, Bishaveli Chic, Helanin Willy Kun.